agradecer o facto de estarem aqui hoje connosco neste arranque oficial. Já quase não vamos aproveitar enquanto ainda temos algum bolo. E dizer que... Pronto, que estamos muito felizes por estarem aqui connosco nesta vitória, neste arranque de uma nova vida. Mano, faz os cursos, mas dá hoje. Doutora Noronha, quer dizer alguma coisa? Sim, duas ou três coisinhas. Só quer dizer, desejar muitas felicidades, porque o vosso sucesso também é o nosso. Felicidades para todos e com muitos sorrisos. Obrigado. O que eu posso dizer? Obrigada a todos, amigos, família e os que estão cá, tiraram um bocadinho do seu tempo para nos fazer essa visita. Espero que se sintam bem e acolhidos, que passem a palavra. Estamos cá também para vocês. Estamos nessa parceria com a Culinag. Também temos cá outros parceiros que nos apoiam. E vocês são fundamentais no nosso sucesso também. Por isso, obrigado e muitos saludos. Agora que já somos menos, era para fazer aqui um agradecimento especial a uma pessoa que é um guerreiro, é um amigo, é um pai fantástico, um marido excepcional. Tenho toda a certeza. Tenho tanta certeza que hoje, 14 anos depois, estamos juntos. Com o vosso testemunho, eu quero pedir outra vez para casar com ele. Não, vai. Sabes que eu não choro, ponto final. Eu não choro, ponto final. Não choro. Não, primeiro. Quero ver. A primeira vez já ajuda muito. Mas embora, temos 10 vezes. Façam o favor de se servirem. Toma.